Tudo bem, gente? A tour hoje são pelas ruas do Caruara. Eu vou na frente e você vem comigo? Tudo bem, gente? Sejam muito bem-vindos ao canal. Quem puder dar o like, se inscrever no canal, isso ajuda muito a gente, tá bom? Chegamos no Caruara. Hoje vamos mostrar tudo para você dessa região aqui, né? Caruara não é uma cidade, né? O Caruara é um bairro que pertence a Santos, né? É uma área um pouco isolada, né? Do geral da cidade de Santos. Então muita gente, inclusive que mora em Santos, nem conhece essa região, né? Aqui é a entrada, né? Pela rodovia Rio Santos, se dá o acesso, né? Caruara, olha só que bacana. Área continental de Santos, né? E esse lado aqui já cresceu bastante, né? Você vê um mercadinho Caruara aqui, esse comecinho aqui, ó. Modas feminina e masculina, loja de roupa, casinha de ração. Aqui, uma FNV, materiais para construção, né? Tem uma merceariazinha também. Aqui o ofertão do lar, né? Hoje é domingo, tá fechado. Aqui um prédio da prefeitura, né? Uma farmácia, drogaria, uma quadra. E esse é o Caruara, viu? Ficou muito bonitinho, muito ajeitadinho, né? Um lugar bem gostoso. As pessoas gostam de ter casa aqui para descanso, né? Tem muita casa para final de semana, com piscina, né? Tipo pequenas chácaras e muito mais, né? Outras pessoas são realmente moradoras da cidade aí. Você vê que já tem um comércio, né? E aqui é a primeira praça, né? Que é uma rotatória. Aí tem o Coreto ali, ó. Tem alguns shows aqui. Inclusive o Willy Dias, meu camarada, já tocou aqui, né? Olha só, uma biblioteca, um administrativo da prefeitura, né? Tipo uma extensão da prefeitura, por ficar muito distante da cidade, né? A pessoa para ir na prefeitura de Santos aqui é uma viagem, né? Então aqui tem tipo uma subsede, né? Pra ajudar aí nesses trâmites, nessa documentação que precisa, né? Uma igreja, Assembleia de Deus, uma quadra. Você vê o asfalto aí tudo direitinho, né? A cidade toda bonitinha, no capricho. E a gente vai até o final aqui, tem um pier muito bacana, né? Um pier pra pesca, pra barco, né? Que é onde pega o canal de Bertioga, né? Que vem do Porto de Santos e vai até desaguar em Bertioga ali, né? Então, também é um lugar bem bonito. Mercadinho aqui a gente passou também. E a gente continua, a adega da Cida. Estou tomando um suco. Um campo de futebol aqui do lado direito. Deixa eu ver se eu consigo dar um gramado, deu pra ver, né? Aqui tem uma pista de skate do lado esquerdo. Murinhos de Santos, clássico, né? Com o cartão postal de Santos, né? E aqui já é a outra ponta do Caruara, onde eu falei que é o portinho, né? Vamos passar bem devagar aqui, ó, pra gente admirar essa paisagem. É um lugar muito gostoso, né? Aí você vê aí o canal de Bertioga, né? Como eu falei, vem do Porto de Santos, né? Você vê um pouco a maré baixa hoje. Tem jet ski, tem umas marinas por aqui. E aqui é o portinho. Esse aqui é o portinho do Caruara. Aqui tem uma lanchonete. Às vezes tem show ao vivo aqui, uma galera cantando. E ali tem um playground, desculpa, né? Aqui ó, um chalezinho ali pra galera sentar, jogar um dominó. Aqui uma base de turismo. E a gente vai voltando agora. Na volta agora eu vou entrar nas ruas adjacentes aqui, né? Pra gente conhecer um pouquinho mais de bairro, né? Tô na primeira ali da rotatória, eu vou entrar à direita. Primeiro aqui, né? Numa área bem mais afastada. Aí você vê que você já sai da principal, já não é mais asfalto, né?
vê também não dá para circular, né? Cada rua é sem saída desse trecho aqui, né? A gente não consegue pegar a próxima. Então deixa voltar. Bastante barco, né? Aqui favorece, né? Um lugar gostoso ali para colocar o barco na água. De volta já na avenida principal, né? Santos tem uma geografia bem diferente, assim, né? Para se entender. Então tem vários bairros afastados, né? Um deles é a Vila de Pescador ali, né? Que é a Ilha de Ana. Nós já gravamos vídeos na Ilha de Ana, numa época de festa. Quem quiser conferir, ó, tá o card aí da Ilha de Ana. Bacana, quem quiser clicar, né? A Ilha de Ana também pertence a Santos. Também é uma área não tão conhecida. E agora voltamos aqui pro Caruara, né? Olha só, mais uma borracharia, um barzinho. E eu vou virar aqui na Rua da Rotatória, né? Numa lateral aqui. Pra gente conhecer mais um pouquinho também. Tem as ruas lateral, né? As quadras montadas, umas ruas mais largas, né? Eu confesso que eu nunca virei aqui, então eu vou explorar um pouquinho mais. Você pode ver que aqui são casas grandes já, né? Casas grandes, muitas delas devem ser pessoas que às vezes moram em outro lugar e tem casa aqui só para final de semana, para alugar também. O pessoal costuma alugar aqui para festa, churrasco, né? Mas vê que é bem tranquilo, aqui já é uma área de mata, né? Já não tem nem casa. Já volto alguns muros. Aqui tá Vence. E aqui mais uma vez me parece que é sem saída, né? Quem gosta de tranquilidade, quem gosta de sossego, né? Quem gosta de ficar meio isolado, assim, meio longe também dos grandes centros, né? Aqui é o lugar ideal, né? Bom, aqui a gente vai pegar mais uma ruazinha. Aqui sim tem saída na outra lá. E aí, você conhecia já essa área aqui da cidade de Santos? Esse bairro, né? Santos, digamos assim, uma área continental. Quem já conhecia o Caruara, escreve aqui, dá um like pra gente, tá bom? Ó, eu virei aqui, né? E aqui é meio que o fim da linha, mas olha que lugar gostoso. Tem uma pontezinha ali, tá vendo? É uma área bem de mata mesmo, né? Cachoeira. E tem uma cachoeirazinha aqui correndo, ó. Dá pra ver uma pontinha da água ali, ó, que gostoso. Quem mora aqui, pega o verãozão, ainda tem, ó, lugarzinho bacana para se refrescar, hein? E eu conhecendo também, já conheci o Caruara bem ali, aquela parte ali que te mostrei, né, do centro ali, até o portinho ali, já conhecia bem. Porém, para esse lado aqui, já não conhecia. Essa cachoeirinha... Tem um terreno grande aqui, bem arborizado, acho que é uma chácara. Aqui a gente já está contornando novamente para a volta, né?
já volta para a área principal aqui do Caruara. E aqui a gente vira à direita, já estamos voltando para a rodovia Rio Santos para ir para o próximo destino. Mais um vídeo curto no canal, mais uma curiosidade aí, né? Uma extensão da cidade de Santos, tá bom? Espero que você tenha gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo destino.